E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Vamos lá na continuação aqui, né? Numa floresta antiga e remota, dois goblins travessos que faziam dela seu lar. Show de bola. Vamos lá. Os goblins travessos faziam tudo juntos. Até que um dia, a escuridão tomou conta da grande cabana em que moravam. Culpado pela escuridão, o irmão Goblin foi expulso da floresta, enquanto sua irmã teve que ficar. Dez anos mais tarde, eles finalmente se reuniram. E juntos decidiram confrontar a escuridão na grande cabana. Ao buscarem ajuda de seus amigos na floresta, eles descobriram que ninguém queria relembrar o passado distante. E foi assim que os goblins ficaram sozinhos na floresta, tentando desvendar o motivo da escuridão ter tomado a grande cabana. Baixadinha aqui nesse. Tá muito alto. Bússola Estrela do Norte? Amanhã na floresta? Então lembra de usar o chapéu. Lembra você de usar o chapéu. Deixa eu dar mais uma baixada aqui, gente. Tá muito alto aqui o... Bom apetite! Sem dizer nada, ela saiu e enterrou a tiara embaixo do broto. E com o último punhado de terra, a tiara apareceu sumida de vez, levando o último vínculo dela com sua vida passada. Só lhe restava seguir adiante e encontrar um novo lugar para si neste mundo. Onde ela não seria mais uma princesa de tiara com um lindo vestido, mas uma mulher pálida, sozinha numa floresta antiga e remota. E foi assim que a princesa perdeu seu tesouro mais precioso e seu título. Eu não gostei dessa história. Não tinha os goblins e é bem depressiva. Não vamos ler de novo. Te amo, mãe. Eu não. Brincadeira. Te amo, mãe. Eu também amo. Durmam bem, minhas pombinhas. Chama aí. Tá. Tô tendo olho, tá com o cabelo cortado de novo. Olhe!
Polly! Caramba, gente, tá pra... Não sei pra vocês, mas pra mim aqui tá muito... Tá, vamos ver, né? Vamos ver como é que fica aí, né? Que desperdício. Tá bem aqui, pinta. Pode? Ai, me ajuda! Nossa, vermelho é isso. Tendo aí que não viu, não foi ela. Vai lá no outro vídeo lá, gente. Vou levar alguém lá que tá lá, tá? Show de bola. Já mudou o visual, ó, depois que tomou aquele líquido lá. Olha o rosto dela como tá. Sei lá, capítulo 2. Segredo de família. É, vamos lá, né? Vamos lá. A gente diminuiu o som da música porque não tá dando certo aqui. O que aqui, rapaz? Ihu, pula. Você conhece a criança ainda. Tão grande, tá, cara, pô. Pequeno, grande. Olha. As duas meninas brincando pequena. E o menino e menina brincando grande. Esse som alto era show de bola. Tuf, tuf, tuf. Era. Ei, rapaz, jogando na criança? Fodão. Ah.
Mas tudo bom, gente. Quero ver a ação, não teve, né, gente? Não tem, não sei, a história. Lá vem ele. Oi. Você tá bem? Achei que vir aqui ia fechar um capítulo das nossas vidas, sabe? Mas em vez disso, a gente abriu uma péssima trilogia do passado. É foda mesmo. Ok. Não. Ok. A gente não vai deixar isso acontecer de novo. Anda, anda. Bora. Bora. Trabalho pesado é um ótimo jeito de esquecer dos problemas. É sim. A gente não pode só tomar um café? Não, não. De pé, soldado. Vamos dar uma parada com as caixas e arrumar os móveis. Se a gente adiantar aqui, eu vou até a cidade e te compro um potão de sorvete. Um sorvete é melhor, diga. Chocomenta, dois potões, ao trabalho. Terceiro. O Goblin é manter... Cifrão é doar, vender, e a lata de lixo, bom, é lixo. A propósito, eu limpei boa parte das coisas do banheiro hoje de manhã. Mas a privada é isso. Nossa, quanta generosidade. Uma mesa suja e cadeiras bambas. Sim, o que é que tem? Guardar lixo, vender. Ih, rapaz, essa escolha é foda, né? Opa, e agora? Uma mesa suja. É só envenenizar que ela fica novinha em folha. Ah, obrigada. Que gentil da sua parte. Vamos guardar, né? Oh, nossa, isso é... Que cheiro é esse? Geladeira. Tá com fome? Temos um montão de nada. Ah, eu queria que você me fizesse um daqueles lanches de picles e ketchup. Ai, perdão, senhor. O picles está em falta hoje. Posso te sugerir um sanduíche de ketchup? Parece que ainda tem um pouquinho aqui. Falou o cara que comia manteiga de amendoim com molho rain. Delícia. Lembrar isso aqui, né, gente? Ah, que cheiro é esse? Tem cheiro de lixo delicioso. É delicioso mesmo. Ou será que é o Sam calça fedida? Sam calça fedida. O Sam ficou fedido porque tirou uma gambá do nosso celeiro. Sejam boazinhas. Uma gambá? O que ele fez com ela? Ela tá bem? Claro. Ela foi procurar comida e não conseguiu sair. Só tinha que dar um empurrãozinho pra desentalar. Sam Kensky, herói dos gambás. Eu lembro de ter ficado super impressionado com ele. Ele me fez querer ser um super-herói da vida selvagem. Então... Eletrodomésticos velhos, vocês ficam aqui. Se bem que aquele forno ali não tá tão mal. Ah, não. A gente não vai mexer no forno. Isso é... O ingrediente tá tal aí, gente. Se quiser, depois, vamos dar uma pausinha aí. Vem o ingrediente desse bolo aí. Faça aí e deixa um comentário, tá? Eu pedi pra você limpar isso aqui três vezes já. Opa, esqueci. Vocês vejam aí, gente. Faça esse bolinho aí e deixa um comentário. Vamos lá. Limpar o que aí? O que tem? O que fazer com isso?
precisando de dinheiro, né? Vender, né? Talvez alguém esteja disposto a reformar. Olha, precisando de dinheiro, né? Olá! O que que isso tá fazendo aqui? Chiclete? Sério? Acho que isso foi obra minha. Eita, devia vender não. Olha a lembrança deles. Tá aí. Fazer o que, né? Que coisa nojenta. Ah, o que aconteceu? Alguém derrubou alguma coisa que deve ter acabado com as festinhas dentro de casa. Escondi a mancha com os meus brinquedos. Esqueci que eles podiam ser tirados do lugar. Mandou bem, Ronan. Bom, eu lembro que uma vez você roubou um ovo, colocou ele no sofá e sentou em cima porque queria uma galinha de estimação. Nós não vamos falar disso. Então tá. É, pelo menos eu não deixei uma mancha. Onde estão os gansos lá atrás? Tá bom. Eu vou limpar. Valeu. Enquanto você faz isso, eu vou ver os móveis. Você vai querer ficar com a mesa de café, né? É. Pode ser assim? Claro. Eu realmente não tô planejando levar móveis pra Denali. E se eu precisar de uma base em Junô, você já vai ter tudo o que eu preciso. Que descomprometido você. Tá bom. Vou ficar com ela. Ó, bezerra. Opa, que massa, gente. Eu curto muito essa poltrona. Vai ficar ótima do lado da sua mesinha de toco de árvore. Eu vou ser o homem da montanha mais estiloso. Mas essa mesinha aí pode ficar na sua biblioteca. Biblioteca? A gente não tem nenhuma sala. Eu confio em você. Talvez dê pra usar se passar por uma boa limpeza? Você vai continuar fazendo isso? Tá bom. Acho que sim. Finalmente. Odeio dizer isso, mas os sofás vão ter que ir direto pro lixão. Por mim, de boa. Acho que eu machuquei meu joelho pra sempre depois de uma década batendo no canto daquelas porcarias. Bom, então a sala já era. Você tá liberado de seus deveres. Beleza, e agora? Qual o lixinho? E aí? Posso jogar essas fotos fora? Boas lembranças. Poxa, a maioria delas é de boas lembranças. É, pode ser. Você tá fofo aqui. Esse não sou eu. Quer dizer, é, mas... Mas o quê? Lembra de como eu passava horas na frente do espelho, só prendendo meu cabelo todo pra trás da cabeça? Claro. Vestido assim, com o cabelo comprido. Era como se ninguém me visse de verdade, sabe? Eu era tipo o garoto invisível. Porra. Eu não imaginei que uma foto me pegaria desse jeito. Sinto muito. Parece ser difícil. E é. Quer dizer, não me leva mal. Eu tô mil vezes melhor hoje. Mas ainda falta bastante pra me sentir confortável sem camiseta. É por isso que eu vou agendar minha mastectomia assim que a gente vender a casa. Nunca mais ter que usar o binder. Porra, vai ser muito bom. É. Pode crer. E não esquece. Pode contar comigo se precisar de ajuda. Pra qualquer coisa. Valeu. Show de bola, gente. Beleza. Qual o seu veredito, Ronan? Quer saber? Vou ficar com algumas. Pra lembrar onde a gente chegou. É isso aí. Ai, nossa. Eu adoro essa. Por que será que eu tô tão bravo? Eu lembro que adorava pescar. Vai ver porque a Marianne tava apontando uma câmera pra sua cara? Vamos,
pessoas. Vamos, meu bem, dá um sorriso, igual a Alison. Segura o seu peixe. Não é mais meu peixe. A Alison roubou ele. Minha irmã, a ladra. Você tava só sendo um pirralho. Ah, tava, é? Tava. Eu só ajudei a limpar quando a gente tava na varanda. O Ed teve que te forçar a dividir. Eu esqueci completamente que a gente teve uma rata almiscarada. Tadinha da pirata. Ela tava só o pó quando a gente encontrou ela. Que bom que a Marianne sabia o que tava fazendo, cuidando de animais selvagens. Já olhei aqui, não fui, gente. Ei, Alison, vem fazer uma pausa comigo. Toma, tu quer aí. Mais lembrança. Onde tem lembrança? Aqui. Lasanha! Terminei a salada primeiro. Obrigada, Tess. Você me salvou. Ah, não se preocupe. São apenas sobras do restaurante. Ei, tá, chimóia. Mas e a pirata? Ela tem que almoçar também. Tá certo, querida. Ela pode comer o meu milho. Aqui está, pequenina. Você também deve estar com fome. Um rato. Pelo visto, a Tessa não era tão insuportável antigamente. Planeta Terra, chamando o Alison. Acendendo fogo de novo? Tá, então eu vou ferver água. Quer alguma coisa? Não, Rodrigo. Vou escolher café. Chá, um cafezinho quente. Você prefere tomar café solúvel? Não, valeu. Já que é assim, deixa pra lá. Pegou? Chá pra lá. Uhum. Quanto tempo você esperou pra fazer essa piada? Mais do que eu gostaria de admitir. Tô tão feliz que o Ed apareceu com mais cafeína. Você ouviu isso? O rei do gelo tá mandando um aviso. Mais história. Como punição, disse o rei do gelo, vocês estão banidos da floresta. E se ousarem voltar antes da lua nova, sentirão a minha ira e seu âmago. Vamos vê-la no vento. Você acha que o rei do gelo ia agir dessa forma mesmo? Pode ser intimidador, mas é sempre justo e não é malvado. Tem razão. Ele podia dizer para os goblins ajudarem as pessoas que machucaram. Ótima ideia, querida. Vamos pensar nisso no jantar. Vou guardar tudo bonitinho enquanto vocês lavam as mãos. Coloque eles na pasta para não manchar. Claro, meu amor. Eu ainda acho que minha versão distorcida era melhor. A gente gastou tanto tempo com esse livro. É, nossa pasta estava cheia de desenhos soltos e histórias pela metade. Será que ainda estão na gaveta da cozinha? Vamos dar uma olhada. Ei, Alison, vamos ver nossos desenhos. Primeiros desenhos da Alison. Ah, tá. Como se eu não tivesse ajudado em nada. Ah, para. Eu sei que você ajudou. Não acredito que ela guardou tudo isso. Há quem acha que pendurar eles na geladeira por uma semana seria o suficiente. Sabe como a gente pensava que éramos os goblins? Não. Você já teve a sensação de que... talvez a Mary Ann fosse a princesa nas histórias? Já. Ela chamava o quarto dela de Santuário da Princesa. E ela estava sozinha na floresta, nessa casa, até a gente aparecer. Ela estava. Sozinha. Mas com alguns amigos que ajudaram no caminho. O que você está fazendo? Pesquisando. Então, se a Mary Ann era a princesa, quem eram todos os outros? E lá vamos nós.
Ih, rapaz. Não vem com negócio de história, esse negócio de adivinhação, não, né? Por favor. Só pra ganhar o direito de falar. É, meus amigos, vocês depois eu ponho uma pausazinha aí, olha direitinho. Eu não vou ficar lendo isso não, que a história já é grande. Ó. Nossa senhora. Qual é? Me ajuda aí. Lembrança. E agora? Eu faço o quê? Beleza, beleza. Acho que eu tô pronta. Pronto. Tem certeza? Não. Pensando bem, deixa eu olhar isso outra vez. Então nada é isso. Peraí. Você vai aqui. Pelicana. Ela era a pessoa mais generosa. É, mas sempre tem um porém. O urso era o mais prestativo. Tava sempre por perto. Perseguindo ela. Quê? Não. Digo, ele meio que tava sempre lá. À espreita. Terminou? Não. Pobre Alce. Ele merecia uma coisa melhor. Justiça. Meio irônico, né? Considerando que ele era o leal e bom. Pena a lei não ser justa de verdade. E agora? O que eu vim fazer aqui? Dessa vez eu consigo. Veremos. O que é que você acha disso? É, não. Nenhuma dessas parece a personalidade certa. Ou, e esses aqui? Eu não vejo como pessoas de verdade. Ou esse? Esses atributos humanos específicos que você deu para os animais são bem interessantes. Indubitavelmente. É, a cara da Marianne. Mas por que princesa? Por que não rainha? Ela odiava a autoridade. É, ela teria sido uma péssima líder. Ih, o Goblin. Então corre, porque o caçador colérico vem aí. Vem, se esconde. Por aqui. O que? O que está acontecendo? Eu não sei. Ele tá aqui. Ele tá mesmo aqui. Eu não sei. Tô com medo. Vai embora. É, volta pra floresta. Só por que nada é isso? Quero só saber. Ih, bicho. Tinha esquecido disso. A gente fingiu que ele tava ali. E aí? De repente ele tava. Foi a única vez que aconteceu, né? Alison. Espera. Pareceu real demais. Era... A gente. Forçando a imaginação mais do que devia. Dentro da porta. Ótimo. Sam Kensky. O mestre da hora errada. Essa nossa conversa ainda não acabou. Beleza. Bom dia, Sam. Continuar a conversa. Ahoy, Goblins! O delegado Brown falou que vocês iam começar a limpar a casa essa manhã, então eu... Nós sim, eu meio que pensei que iam precisar de provisões. Isso. Obrigada. Que gentil da sua parte.
Escuta, eu... queria pedir desculpa por ter assustado vocês ontem. Não foi você. Foi só a arma que assustou. Bom, eu... Enfim, eu também vim dizer que eu fui no Google e eu li um pouquinho. Eu não sabia a diferença entre todas aquelas palavras, sabe? Nunca fui muito de ler, né? Mas entendi que eu disse algo errado. E sinto muito. Quem ouviu essa parte aí, gente? Vai lá. Antes que eu esqueça, tudo isso aí lá. Pra dama da casa. Primeiro episódio. Era a receita favorita da sua mãe. Ainda faço quase toda semana. Lembro dela sempre. Obrigada. Mas a gente não tem fogão. E também não tem eletricidade. Ah, é. A caixa de luz queimou. Outra coisa que eu tô pra arrumar por aqui faz tempo. Onde fica? Eu posso cuidar disso. Ah, eu não tenho dúvidas. Ai, ai, ai. Mas eu trago ela de volta à vida faz mais de 20 anos. Vou te dar uma. Tá bom. A caixa tá no celeiro, vem. A gente já tá indo. Isso aqui não vai dar muito bom não, hein, gente? Quer ver? Enigma, eu me agrado não, hein? Aquela desculpa foi de outro mundo. Qual é? Colabora. Seja legal, a gente precisa de luz. Eu sou bom em eletricista, vamos embora. Então, como... da escola? Eu já tô formado. Fiz ecologia. Ah, ecologia? Hã? Bom, que bom que eu decidi vir aqui. Eu fiz esse celeiro pra mãe de vocês. Você ajudou mesmo? Você ajudou mesmo ela, né? Ah, sabe, umas coisinhas aqui e ali. Fiquei feliz em ajudar. Sua mãe, ela... Eu não podia deixar ela passar dificuldades. De todo jeito, deixa eu achar essa maldita chave. Só abre a porta. E deixa as chaves. Todas elas. Bom, eu... acho que ainda preciso arrumar umas coisas, então... Não, estamos de boa. Valeu. Só um aviso. A porta é temperamental. Você não tem cuidado desse lugar, não? Nenhum olho nas portas? O quê? Acha que eu fico aqui o dia todo, por acaso? Aqui, deixa eu deixar. Quando você virar tudo que der para a esquerda, tem que empurrar com a boca. Droga. É isso, hein? Ah, merda. Aí sim. Vai retar a luz, é tu ou eu? Bom, pelo menos a porta tá aberta agora. Então, isso é fácil de consertar. Agora a caixa de luz. Ah, não. Você vão limpar essa bagunça. Eu vou cuidar dos fusíveis. Mas não fui eu. Eu não tô pedindo. Vão. Vamos lá, né? Tá bem. Fusíveis vão nos plugs. Não deve ser difícil. Certo. Vamos dar uma olhada. Olhar o quê? Tem que trocar todo o batente. É só lixar um pouco essa parte. Aí, vamos ver aqui, né, gente? Mas isso aqui, né? É muito trabalho para uma porta velha. Fuzil, vamos ver isso aqui. Vamos dar uma olhada nisso aqui, bora lá. Terminal de mexer a sua caixa de luz. Precisa aí. Mas caso queria dar uma olhada. Me passa pro puxador. Não, precisa carregar isso aqui. Você vai precisar de uma...
Fuzil de 15. O que aconteceu? Você tá bem? É só. É uma dor no joelho. Eu machuquei jogando bola. Bola? Futebol? Na facu? Ensino. Nossa senhora. Bom, até me machucar. Porra, que merda. Ai. Vou ver aqui, peraí, gente. O puxador parece estar funcionando bem. O problema deve ser no trinco. Mas também tá todo enferrujado. É, nada que um pouco de sal e limão não resolva. Não. Sal e limão? É um trigo de porta, não é uma garrafa de tequila barabara. Uma margarita iria bem agora. Uma margarita? Sério? É. O Sam gosta disso. Vermelho é ser aqui em cima. Vermelho é ser aqui. Vamos tentar esse aqui. Amarelo. Pega isso aqui. Eu quero dar uma olhada no eixo. A gente não devia limpar isso antes de colocar de volta? Eu só quero... Não, tem que ser amarelo também. Vocês têm um seguro contra ursos? Pra quê? Vocês e sua arma estão sempre aí? Nem sempre. E não se usa com ursos, frases espertinhas, sabia? A gente não vai arrumar uma arma, César. 80. Gente. Ah, tem mofo em tudo. Não enfia seu nariz aí. Como se fosse um maldito buquê. Umidade é sempre um problema com essas portas. Parece bom. Aí sim. Eu sou demais. Eu sou demais. Cadê a arma daí? Sumiu. Maldito. Agora temos energia agora. E aí, tá tudo bem? Vocês... Parecem ter tudo sob controle, então... Tchau. Bichinho, rapaz. Ficou triste. O que, que foi isso? Quem sabe? Ele quis ir embora, eu acho. E esse carro aí, esse carrão aqui? Será que vai liberar ele ou não? O que vamos fazer com essa sucata? Desmontar e vender as peças? Fica à vontade. Parece mesmo uma pilha de lixo. Onde você vê lixo, eu vejo dinheiro. Mas desse meu jeitinho. Olha só. Acho que era aqui que ela fazia os brinquedos. Rolos de papel, corda, ela era mó habilidosa. E ainda desenhava, escrevia, fotografava. Ela podia ter sido artista, em vez de só se enfiar no meio do nada. É o quê? O jeito não é muito bom, não. E aí, amiguinha? Se a gente morar junto, já saiba que aranhas não são permitidas na minha casa. Bom, na minha casa não se mata aranha. Então você que coloque elas pra fora. Tem o que mais por aqui? Nada, gente? Nada. Ah, cara, eu vou montar a melhor caixa de ferramentas que eu rolei. Encontrei o esconderijo da Marianne. Mirtilo. Isso aqui com certeza estragou. Olha. Comida enlatada, bem em si mesmo? Porque, tipo, o negócio é a vácuo.
Eu é que não vou experimentar isso. E agora, José? O que tem mais aqui, gente, ó. Vai ficar assim mesmo? Fica assim mesmo ou tem mais alguma coisa aqui? Agora vai pegar alguma coisa. Encontrei o esconderijo da Marianne. Não. Alisson, você sabe quem que é esse? O que é que você encontrou? Você sabe quem não, é essa? Sei. Não sei. É a Carol, mãe do Ed. Já vi outras fotos dela, mas... essa aqui nunca. Cara, olha o Brown. E a Marianne, ela tá bem feliz. Posso? Cuidado, o vidro tá quebrado. Tá tudo bem? Ai, tá doendo. Vamos ver a mamãe. Ela vai ficar brava. Não era nem pra gente ter vindo aqui. Mais uma lembrança. Isso vai infeccionar. Vamos nessa. Onde vocês vão? Ai, eu não quero. Ela disse pra não perturbar, ela e o Ed. Não, onde você tá indo? As coisas eram diferentes quando ela tava aqui. A gente era uma família, Ed. Por que fez isso comigo? Olha. Tive que fazer a ligação. Ligação. Do que eles estavam falando? Eu não entendi o que tá acontecendo. Eu não sei, mas... eu lembro que o que quer que o Ed teve que fazer, aquela ligação lá, tava acabando com ele. Acabando com ele? Ele tava sendo escroto. A Marianne ficou puta e mandou ele pra fora. Aqui, eu vou te mostrar o que eu lembro. Aqui, Alisson. Vamos ver o que você lembra. Eu tive que fazer a ligação. Estava seguindo procedimentos. Ah, é? E essa visitinha? Ela também é um procedimento? Hã? Olha, eu não precisava vir até aqui, mas eu vi. Você é um baita de um hipócrita. Vai embora. Marianne. Eu disse pra ir embora. Vai! Será? E os dois ficavam juntos, gente? O quê? Ela não jogou o quadro nele. Você tem certeza? Ele estava sendo um completo idiota. Como é que você pode ter certeza? A gente estava espiando. Nem dava para ver direito. Então o que você acha que aconteceu? Deixa eu ver mais uma lembrança. Olha. Tive que fazer a ligação. Estava seguindo o procedimento. O que tenho obrigação de fazer. Então por que está aqui? Tenho certeza que não é um procedimento. Queria te contar pessoalmente. Por favor, vai embora. Marianne. Sinto muito. Por favor, vai. E aí? E agora, gente? Fora Jus. Como a gente lembra da mesma coisa de um jeito tão diferente? Faz muito tempo. Bom, lembranças pregam peças. Pera, quando isso aconteceu? Eu não tenho certeza. Eu acho que foi no mesmo dia que ela atacou você. Foi o que eu pensei. Mas o tio Ed disse que não via a Marianne há semanas. É, ele mentiu. E aquilo de seguir procedimentos? O que ele estava fazendo aqui, afinal? Não faço ideia. Não sei. Não tenho ideia. A gente não devia se precipitar. Olha, eu sei que ele cuidou de você, mas isso não garante que ele é incapaz de mentir. Não consigo ver ele sendo tão frio com a Marianne, mesmo ele sendo um policial zoado. Bom, eu consigo, mas quem sabe? Acho que lembranças pregam peças, né? Mais uma lembrança. Você é um baita de um hipócrita. Vai embora daqui. Vamos ver essa lembrança aqui pra mim. Sai ver, da minha propriedade agora. Ah,
Então, concordamos. O Brown veio aqui e provocou a Marianne no mesmo dia que ela atacou a gente. E daí mentiu sobre isso. E agora? A gente vai atrás de uma resposta dele. E aí? Agora mesmo? Sim, sim. Vou pegar a chave do carro. Mas o que esse monte de lixo vai fazer sem a gente? Dane-se. Agora vai, viu? Cara, não acredito que o Brown mentiu. Tipo, eu posso não ser o maior fã do cara. Mas ele sempre fala sobre dizer a verdade, seguir as leis, pô. Você tem que ficar tão feliz por isso? O quê? Eu sei que você tava esperando por algo do tipo. Algo que prove que o Ed é um babaca. Tá, mas ficar zoando isso não é legal. Ai, Tina, não tenho que atender. Só um segundo, eu tô estacionando. É isso aí. Acho que eu vou esticar minhas pernas, então. Não vai correndo. Não, não. Só me dá um segundo. O que é que ela quer? Ok, Tina. O que é que tá rolando? Oi, Flor. Eu tenho alguém super interessado em ver a casa. Ah, que notícia boa. Quando? Eles só vão estar aqui por alguns dias. Então querem marcar pra depois de amanhã. Eu não será sei que se vai ser. Vendo ou não vendo a casa? Flor, esse cara é muito motivado. Mas eu sei que ele tá olhando outras propriedades. E não tem gente fazendo fila pra ver a sua casa, né? Eu agradeço muito, mas é que a gente já tá lidando com muita coisa aqui. Querida, eu te falei que ele vai pagar dinheiro. E agora, gente? Não é um bom momento agora, não. Agora não é uma boa hora. Eu tinha dinheiro, Alison. Desculpa, mas é que vai estar uma bagunça. Eu não quero fazer ninguém perder tempo. Ok. Bom, então me diga quando for uma hora boa. Bom, acho que acabei de perder uns pontos com a Tina. E é isso. Volta aí, gente. Tá pisado na neve como é mal. Os pezinhos, tudo. E agora, qual o destino? Marcou aqui. Não, corre não, é? Corre! Cadê o Alex? Luiz? Aqui não pode ir. Deixa eu ver. Aí, gente, pra vocês dar uma olhadinha nisso aí, hein? Aqui não vou ler tudo, viu? Eu não vou passar por aqui por causa dos ursos. E aqui, o que tem aqui? Eu e a Dê fizemos essa trilha uns anos atrás. A gente bebeu cerveja geladinha lá no topo. Show. Que eleitores você quer conquistar aqui, Tom? Os ursos? E agora pra onde nós vamos? Hã? Que massa aqui. O artista mandou bem nesse aqui. Dorian Key. Te lembra alguma coisa? Parece que você achou um lugar legal. A gente vista? Já esteve aqui antes, né? Uau. E aí? Tina? Tina West, a corretora. Ah, essa Tina. O que ela queria?
Tinha alguém interessado em ver a casa, mas a pessoa só podia vir depois de amanhã. E você disse não pra ela? É. A gente precisa de mais tempo pra, tipo, limpar tudo e... Você sabe. Valeu. Mas e se essa for a única ligação? Então acho que só resta a gente ficar velho e enlouquecer naquela casa. Pode ser um plano. Então, antes da Tina ligar, falávamos? É. Eu não tô feliz que seu pai adotivo fodeu tudo. Ah, é? Porque parece que tá. Ele escondeu informações sobre a Mary Ann. Eu sei. Só não precisa ficar lembrando. Ele não tem passe livre só porque isso não é legal pra você. Eu não tô dando passe livre, é só... difícil. Essa situação toda é muito difícil. Você acha mesmo que eu curti descobrir tudo aquilo da Tessa? Essa cidade, essas pessoas, são só lembranças pra você. Mas é meu lar, Tyler. Meus amigos, minha família. Nossa. E por mais que eu queira respostas, eu não quero destruir a minha vida inteira pra conseguir elas. Eu não vim aqui pra arruinar sua vida, Alison. Eu só quero respostas. Eu sei. Por isso que a gente tá fazendo isso, né? Uhum. Sim. Lembranças. Tá planejando ficar de cara feia o dia todo? Não sei. Vamos descobrir. Nossa. Parece que temos 8 anos de novo. Pô, Tyler, me ajuda. Por que você se afasta dos outros assim? Você tá literalmente falando dentro da minha cabeça. Eu não sei como te afastar, nem que eu quisesse. Uhum. Ai, você entendeu, Tyler. Tá. Bêbada. E agora? Tá sentindo isso? Já achei! Estrela do Norte! Ok, agora você é a estrela e eu sou a bússola. Ok. E nada de roubar. Você tava me passando dicas falsas da última vez. Não tava, não. Tava sim. Tá bom, não faço de novo. Você sempre me acusou de trapacear. Porque você trapaceava mesmo. Era um jogo legal. Saber onde você estava através dos seus sentimentos. É. Mas não acredito que a gente brincou disso em público. A gente devia parecer 2 malucos gritando coisa sem noção. Bom, a gente era doido. Por isso que a gente era incrível. Você nunca quis que a gente se encaixasse mais? Nem um pouco? Não muito. A gente tinha um ou outro. Era suficiente pra mim. E aí? Você não ficou de cara que eu recusei nossa chance de ficar bilionário? Esse dinheirão ia me deixar mole. E eu passei anos demais afiando o meu lado insensível. Você fez bem em puxar minha orelha. Eu fui um idiota quanto ao Ed. Sou super a favor de comemorar vitórias. Mas precisa ser às custas da minha figura paterna? Eu vou me esforçar. Beleza. Qual o destino agora? Então, eu preciso te avisar. Que eu não sei se a gente vai conseguir resposta. Ele não vai ter escolha. A gente não é mais criança.
É que ele tenta me proteger de qualquer coisa. Risco ocupacional. Ele sempre se preocupou sobre me sentir rejeitada na escola. Então ele me fazia dar festas de aniversário enormes e convidar todo mundo. E todo mundo tinha que aparecer só porque você era filha do delegado? Bem isso. Mas daí ninguém falava comigo. Então eu me sentia uma estranha na minha própria casa. Sei bem. Ei, olha o que eu achei! Ela desse quebrando, olha. Boa. Ahá! Sabia que tava aqui. Sabia que a gente já tinha vindo aqui. Reivindicamos esse lugar como parte do reino Ronan. E ainda é. Só precisa de uma atualização. O que você tá fazendo? O que eu queria ter feito lá atrás, mas eu não tive coragem. Pronto, já tá bem melhor. Verdade. Bem melhor. É sim. Pronto. Voltei a dele. E agora, qual o destino? E aí, qual é o plano? A gente entra e pergunta pro Ed por que ele tava lá naquele dia. Tá bom. Vamos deixar ele contar o lado dele da história. Ok? Ok. Aham. Ah, sim. Eu entendo, Sr. Barrow. Eu vou avisá-lo. Sim, tá tudo anotado aqui. Bom dia, Sr. Barrow. Bom dia, mocinha. Como é que você veio parar na recepção? A Rose tá doente hoje. Tô cobrindo ela enquanto resolvo minha papelada. E o que faz aqui? Só passei pra falar com o tio Ed. Pelo rosto idêntico, eu diria que esse aqui é o Tyler. Tyler, Denise, Tyler. Tyler, Denise e Tyler. Wilson, pode falar pro polícia Vincenzi que eu vou... Ah, bom dia, Alison. Oi, tio. Vou ouvir o depoimento da doutora Torres. O Vincenzi não precisa voltar à delegacia. Parece que ele não tá muito de bom humor. É, eu não sei o que tá acontecendo, mas ele tá estranho assim o dia todo. Boa sorte. Que ótimo. Agora ele tem uma desculpa para dispensar a gente. Ei. Ele fala. Como está sendo Delos até agora? Tá sendo bom ver a Alison. Ela anda falando sobre você toda hora. Dá pra ver que tá feliz que você tá aqui. Aliás, esqueci uma coisa. A Alison mostrou aquele seu artigo no jornal de Juno ano passado. Tava certíssimo. O governo tem mesmo que aumentar o orçamento do Centro Juvenil. Você foi ótimo para Fire Reed. Valeu. Eu lutei muito para conseguir mais atividades ao ar livre. Fiz inimizades na administração por isso. Mas quando a galera chegou no topo do Monte Roberts... Cara, eles piraram. Foi incrível. Eu entendo perfeitamente. Eu sou voluntária, às vezes, na CIJ. Dou palestras sobre o trabalho policial, organizo reuniões, quando dá. Certo. CIJ. Sabe, a coligação de igualdade de Juno. Ah. Pera, sério? Que da hora! Aham, e sem querer julgar, mas... As crianças desses centros, seja em Highwood ou na CIJ, elas precisam de gente que as entendam. Gente que passou pelo mesmo. E eu estou disposta a ajudá-las. Então, pois é. Desculpa o falatório. E aí, criançada? Olá, de meia idade. Algum problema?
disse que vocês estariam bem ligados por algum dia? Alguns dias. Mas que é difícil. Parece que toda vez que a gente limpa uma, mais duas gavetas aparecem do nada. Ah, é. Eu sei bem. Quando esvaziamos a casa da Linda. Ok. Achei que a gente ia mandar ver essa captura, então. Como é que ela tá? Até. Acho que eu não vejo ela mesmo. Bem. Bom dia, delegado Brown. Bom dia, Tyler. Viu, a gente pode falar em particular? É um pouquinho urgente. Poderia me dar um momento, doutora Torres? O que está acontecendo? A gente tem mais perguntas sobre a nossa mãe. Olha, não é uma boa hora. Bom, se a gente voltar mais tarde, rola? Desculpa. Vamos. Pessoal, tô sobrecarregado hoje. Nossa recepcionista tá doente. Um policial tá com problemas pessoais. Tenho que terminar de ouvir o depoimento dessa mulher. Não posso conversar agora. A gente só queria ter umas respostas. Não sei o que vocês acham que eu tenho mais pra falar. Eu já contei tudo. Eu preciso voltar pra essa denúncia. Foi mal, gente. Valeu, vai lá. Ai, odeio quando ele é teimoso desse jeito. Tá, e agora? Voltando. E agora? Vamos lá, descobri sozinho. Ele obviamente não vai contar a verdade. Então vamos a gente atrás dela. Onde você acha que guarda o arquivo dela? Eu não sei. Sala de registro? Escritório do Ed? Pera, você não tá mesmo pensando em invadir a sala de registro da polícia? Ou tudo ou nada. Doutora Torres, disse que sua filha estava com você no incidente. Sim, ela estava. Então preciso de informações dela. Por favor, o nome e data de nascimento. Ok. Tyler Rowe. É bom te ver de novo. Você cresceu, né? Acontece entre os 11 e 21 anos de idade. Bom, vive com você, bem-vindo. Não, o pai dela tem a guarda primária. Por conta do meu trabalho. Valeu, fazia tempo. E aí, o que traz vocês aqui? A gente nunca se cansa das luzes neon e do cheiro de comida de ontem. Fala sério, não é tão ruim. Posso ajudar em alguma coisa? Dia cheio por aqui? Bom, o alarme de incêndio disparou 3 vezes em 1 hora hoje de manhã. Um pouquinho pra gente ver que é chega lá. Arrancar o alarme da parede. Vem cá, Tyler. O delegado disse que você era um orientador em Fire Ridge? Já pensou em entrar pra polícia? Greg, ele acabou de chegar aqui. Eu sei, mas seria bom ter mais gente como ele por aqui. Gente como eu? Sim, claro. Você sabe, gente com dom pra autoridade. Você tá mesmo tentando recrutar meu irmão? E por que não? A gente tá meio desfalcado. E já que você recusou minhas propostas, eu pensei em tentar com outro Ronan. Meio que seria bom dar uma baixada na média de idade aqui. Certo. O relatório do incidente diz que você ligou ontem às 6h13. Bom, onde eu tava nesse relatório? O policial Vincenzo foi enviado pra sua casa às 6h29 da manhã. Mas você não pôde ficar pra depois? Sim, eu tinha uma cirurgia às 9h. Eu já estava. Trabalha no Hospital Cottonwood. Isso mesmo. É um baita de um trajeto. Com certeza. Ô, o que vocês dois estão fazendo aí? Tá com algum problema? Não, problema nenhum. É que eu tava mostrando pro Tyler onde fica o banheiro de cima. Tyler, dá um help aqui. Ah, isso. Água do lago. Emergência, sabe? Lavagem gástrica natural. Depois da sala de descanso tem um banheiro. Por outro lado, primeira porta à direita. Desencana, Tyler. Nem a pau a gente chega no andar de cima exposto assim. É muito suspeito. Deve ter outro jeito de subir. Sabe, o Greg estava falando de um treinamento de incêndio. Tem saída de emergência aqui? Oh, meu Deus. Por que eu não pensei nisso? Saquon, agora. Agora vai, viu? Olha. Tá legal. Deixa eu ver. Ali, a saída.
Ela dá para um lance de escadas do lado de fora do prédio. Mas com certeza vai estar trancada por dentro. Se um de nós causasse uma distração, o outro poderia subir e abrir a porta. E já que você costuma causar, eu te nomeio como isca oficial. Pera, sério? Tem uma ideia melhor? Policial não é treinado para perceber comportamento suspeito. É que eu não sou exatamente um bom ator. Pense em alguma coisa simples e vai fundo. Eu acredito em você. Beleza. Então... Não sei se eu consigo derrubar os disjuntores, mas eu consigo apagar as luzes. Só vai, improvisa. Opa. Tyler. E agora, como é que eu faço? E agora? Vira à direita quando sair da delegacia e segue pelo lado do prédio. Você vai ver a escada bem ali. Tá tranquilo, então. Você tá indo? Ai, preciso de um cigarro. Devia pensar em parar. Só fica mais difícil com o tempo. Eu sei. Aproveitando, fala pra sua irmã parar também. O ar frio do inverno. Ok. Tô perto da porta. Vamos. Aqui? Não. Cadê você? Tô aqui. Abre a porta. Rápido, entra. Meu Deus, o que foi que eu fiz? Você tomou controle da sua vida. Faz valer. Isso não vai dar bom. E aí, Cristiano Silva, como tá a força, meu rei? Tranquilo? Vamos ver aqui, né? Esses arquivos. O delegado de Delos Crossing faz eventos de caridade? Hã? Ah, é. O evento da comunidade. Ele ofereceu ajuda. E como ele conhece todo mundo e mais, sabe quem reclama de quem pra polícia, ele posicionou os convidados. Se o Ed pegar a gente aqui... Agora não tem mais volta. Vamos colocar os Vec perto de... Dá pra não. Vamos sair fora daqui. Quero achar isso logo, esse... arquivo. O Brown quer mesmo que todo mundo fique sabendo o quanto ele é um cidadão exemplar, não é? A polícia de Delos vai ter mais um integrante. Ele tem uma ficha. E não é pequena. Por que ele tá concorrendo? O Ed sofre muito pra contratar gente por aqui. Acho que ele tem uma escolha. Você achou alguma coisa? Não. Merda, meu, como é que eu faço aqui agora? Olha um brinquedinho. E aí? Embora estejamos destinados a queimar, emergimos como poeira estelar. Isso é... Ah, não. Ah, sim. Queima.
Bota fogo em tudo. Vamos nessa. Cadê esses arquivos, cara? Arquivos da equipe. Orçamento de departamento. Mas parece que é aqui que o Brown guarda a correspondência pessoal. Parece que o Brown estava trabalhando com assistência social em um caso. Não é da nossa conta. Não, meu, eu quero achar o arquivo. Você se inscreveu num curso de teatro no verão de 2009? Foi sim, mas eles me rejeitaram. Era pra ter ido junto com o Michael. Ele foi. Eu fiquei presa aqui durante o verão só com o Caio Castor de companhia. Por quê? Bom, por que o Brown parece tão íntimo com a diretoria do Firewind? Oh. Ah, é uma fatura. Ed Brown segue em anexo a última fatura referente a Tyler Rona. A administração de Firewind gostaria de agradecer por todo o apoio que você nos deu ao longo dos anos. Sabia que ele tinha dado um jeito de te mandar pra lá, mas... Isso é muita grana. Mais sujeira por debaixo dos panos. Talvez ele não quisesse te deixar desconfortável. Agora eu sinto que eu devo pra ele. Boa, véi. Ajudou ele ainda, cara. Qual a idade do Brown? 38. Ah, eita. Ele se formou bem jovem. O policial mais jovem a entrar na DPDC. 94. Nossa, cadê esses arquivos? Não acredito que eu vou dizer isso, mas... Acho que pode ter alguma coisa no escritório do Ed. Não acredito que eu vou dizer isso, mas... Acho que pode ter alguma coisa no escritório do Ed. Não, tá vendo pra ele. Não acredito que eu vou dizer isso, mas... Acho que pode ter alguma coisa no escritório do Ed. Não acredito que eu vou dizer isso. Eu tô conseguindo passar isso. Acho que pode ter alguma coisa no escritório do Ed. Onde aqui que eu já procurei? O Brown quer mesmo que todo mundo fique sabendo o quanto ele é um cidadão exemplar, não é? Ele é uma pessoa boa de verdade. Se eu falar onde isso, está isso faz eu me sentir pior. Parece que é aqui que o Brown guarda a correspondência pessoal. Ai, caramba, onde é que está esse negócio, gente? Alguém me ajuda. E aí, menininha linda? Eu te amo, Rayaninha. Menina de tio linda, tio te ama, tá? Onde é que tá esse negócio, gente? Eu preciso achar esse arquivo. Certeza que você chegou todos os e-mails? Que e-mail? Computador? Será? Será no computador, gente? Aqui não há nada. Certeza que você checou todos os e-mails? E-mail.
Será que é aqui que eu tô rodando, gente? Certeza que você checou todos os e-mails? Tô olhando, calma, tô procurando. Parece que é aqui que o Brown guarda a correspondência pessoal. Então esses e-mails, então. Onde é que tá, gente, esse e-mail? Não tem como virar, tem? Certeza que você checou todos os e-mails? Tô olhando. Tô procurando. Não tô achando nada. Não sabe o que é nada? É nada. Onde é que tá isso? Me ajuda aí, menina, maninha, me ajuda aí. Certeza que você checou todos os e-mails? É, o computador não tá indo. Não tem como sentar aqui na cadeira pra olhar. Não tô conseguindo achar nada. Ah, o e-mail, gente, aqui. São do caso do número. Uau! Brown olhou nosso arquivo hoje de manhã. Pera, o quê? O que é que isso significa? Ah, eu não sei, mas tem um número de referência. Achei! R68653. Seis 8653, solicitação. Um dos e-mails falava dos arquivos. Deve ser onde o nosso arquivo tá. O Tom convidou o Ed pra jantar? Ah, é. Ele tá se esforçando pra caramba pra conseguir o apoio do Ed. E ele? Apoia o Tom? Ele preferiu ficar neutro. Nossa, eu vou ter que guardar esse número, né? Citação do caso, número 68 5 6. Voltei, gente, tem que vir ali. Pronto. Já foi.
E agora? Cai fora daqui? Até que fim, né? Até que fim que eu consegui! E agora, menina? Por favor, diz que você sabe o código. Para o registro policial altamente confidencial? Então, como que eu vou conseguir abrir a porta? Eu passei horas brincando perto dessa sala. Não, eu vi as pessoas entrando o tempo todo. Brincadeira. Tandariru. Tandariru. Vai, tenta. Ei. Tá apertando os números errados. Como que é a musiquinha mesmo? Tandariru. Como que é a musiquinha mesmo? Tandariru. Esse não é desse 7. Não, também não é o 7. Dão. Tipo, não. Merda. Como que é a musiquinha mesmo? Tandariru. Dão. Cadê o Dá? Então Dá. Cadê o Li? Não. Não. Tá apertando os números errados. Eu sei que tô apertando errado, eu sei. Mas espera aí. Cadê o Li? Li, Dandari. Tá apertando os números errados. Dan. Dá. Nossa, deixa eu colocar aqui. Aí, eu quero ver aqui, achar o tá apertando os números errados. Cadê o Dão da Arena? Então, cadê o... Tá apertando os números errados. Eu sei, mas cadê o Dão da Arena? Não é isso. Como que é a musiquinha mesmo? Dandariru. Dandariru. Tip? Não.
Apertando os números errados. Subiu 8. Não, o 7. Nossa, gente, que bem, cadê o Lilo? Porra, a música é como? Como que é a musiquinha mesmo? Tandariru. Dão, dá, li, lu. Pô, mas cadê o li e o lu aqui que eu não tô achando? Aqui é o quê? Aqui é do. Dão, dá. Aqui é de. Tip. Apertando os números errados. Onda. Uma ajuda. Como que é a musiquinha mesmo? Tandariru. Não tem, não. Apertando os números errados. Apertando os números errados. Alguma ideia? Olha direito. Que fresca, já olhei. Como é aquela musiquinha mesmo? Dandariru. Foi mal. Acho que não saquei ainda. Dandariru. Ah, cala a boca. Você nunca me disse que cantava tão bem. Cala a boca. Vamos com emoção agora? Tyler. Vai. Dandariru. Oh, yeah. Beats, batza, tapunza, tza. Te odeio. Então, porra. Bom. Só mais uma vez. Dandariru. Porra, pelo jeito tá passando ali embaixo, gente. Eu fiz um bocado vendo ali. Só mais uma vez. Dandariru. Dandariru. Como é que eu vou achar? Aí. Só mais uma vez. Dandariru. Tava eu achando, viu? Thank you.
apertando os números errados. Sim, peraí, quer ver o Arleta, o... Aqui é o A. Aqui é o... Du. Apertando os números errados. Aqui. Aqui. Apertando os números errados. Não. Como? Ué. Tá apertando os números errados. Só mais uma vez. Dantariru. Isso não, gente. Poxa, cadê o Doom? Apertando os números errados. Tá. Que é esse aqui? Ó. Apertando os números errados. Ah, até que fim. Ah. Que milagre. Que milagre foi esse. Finalmente vão digitalizar. Ai, é mesmo? Eu lembro do Ed reclamar disso. Vão ter que reorganizar tudinho. Que milagre, gente. Digitalizaram os casos fechados, mas... Só os antes de 1990. Ou seja... Quer dizer que o nosso ainda está em alguma dessas caixas. Perfeito. Uma sala cheia de arquivos e um sistema de classificação pela metade. É, vai ser tão divertido para você. Vou ficar de olho por aqui. Ah, quê? Por que que eu que tenho que ficar aqui vasculhando tudo? Porque se alguém me vir, eu preciso ter uma boa desculpa para estar aqui. Me chama se precisar. R6-8653. Procura. Ela disse. Não. Não é essa. Não é isso. Não. E aí? Seria bem mais rápido. Não é essa também. Não é isso. Achou? Não. Não é essa também. Não é isso. Não. E aí? Seria bem mais... Não é essa também. Não é isso. Achou alguma coisa? Quer um número de referência? 05R68653. Eu vou ver esse número de referência aqui. Não. Isso aqui, ó. Agora sim. Um,
Parece um histórico do passo a passo da investigação. E aí? Até agora eu só vi coisas que a gente já sabia, mas faz referência a outros arquivos e gravações de áudio. Talvez você consiga ver esses no computador. Nosso arquivo pode não ter sido digitalizado, mas com sorte já pode estar no apêndice. Beleza, entrei. Pesquisa palavras-chave. O que, que eu devia procurar? Sei lá. Marianne Ronan, 1 de março de 2005. Que merda, lê. Relatório de homicídio, 24 anos de vítima, mais relatório do crime. Então, como é que eu faço agora? A referência é 05R61889. Essa referência mesmo. Duas referências, gente. Nossa. Duas referências. Nossa, aqui tá muito complicado. Esse filme tá ficando show. Preciso verificar. 05R61889. R5061. Ali. Encontrei o resumo de tudo. Nossa, isso é um verdadeiro romance policial. Brown é muito bom com as palavras. Ele não é escritor, Tyler. Boletim de ocorrência. Homicídio, vítima, nome. Nossa, gente. Nossa. Deve ter outras referências no computador. Sim, sim. Já fiz, já vi.
05R6. R6, 3... A referência é 05R63325. Boa, tá aqui! Nossa, essa é uma foto que eu realmente não quero guardar. Nossa, é muita coisa. Tem mais ainda? Merda, merda. Ai, cacete. O Ed tá subindo. O que que eu faço? O que que eu faço? Eu vou sair. Não vai não, ele vai te ver. Fala que você quer conversar no escritório. Eu já vi essas. Bingo. 0501. Que preciso ser verificado. 0501 COMEBR. 0501. Meu Deus, inacreditável. O Brown denunciou a Mary Ann para assistência social. Quê? Onde você está? O que está acontecendo? Já fiz, já vi. A referência é 05R62766. Ela se afogou? Quê? A ferida não foi fatal. Poxa, foi essa, meu irmão. Poxa. Vocês não podem dar uma olhadinha nisso aí, gente. Tá foda, viu? Ela se afogaram ela, poxa.
É o policial Ed Brown. Alô, policial Brown. Meu nome é Simone Brooks e eu sou da assistência social. Olá, senhora Brooks. Eu tô ligando pra falar sobre a família Ronan. Ah, eu só queria informá-lo que nós vamos dar prosseguimento ao caso. Ah, entendi. Mais alguém que deveríamos entrevistar enquanto estivermos por aí? É, Samuel Kens, que é um amigo próximo da família. Aham. K-A-N-S. K-Y. Ótimo. A responsável pelo caso, Sandy Black, vai chegar dia 5 de março e passará na delegacia logo pela manhã. Senhora Brooks, quanto deveria me preocupar? Infelizmente, eu não posso falar nada até saber de tudo o que aconteceu. É claro. Bom, tenha uma boa tarde, senhora Brooks. Você também, senhor. Acabei de ouvir o Brown falando com a SAS. Ele fez mesmo. Ele denunciou ela. E se ele foi só o mensageiro? Vai ver, ele não teve escolha. A gente tem que investigar mais. Mais o quê? Deve ter outras referências no computador. Essa marcação, gente. Eu já vi essas. Bom, e agora? Já fiz, já vi. Eu já vi essas. Já fiz, já vi. É um documento contrário. Eu já vi essas. Eu já vi essas. Um de março de 2005. Março de 2005. Deve ter outras referências no computador. Já olhei já o bonitinho. Muito de março. Deve ter outras referências no computador. Deve ter outras referências no computador. Eu sei que tem, mas só que não tô achando. Deve ter outras referências no computador. Deve ter outras referências no computador. Deve ter outras referências no computador. Vamos lá. Cadê? Já
foi. 1, 2, 3, 4, já foi. Gravação já foi. Ah, que merda. Aqui. Bingo. Isso aí, tá vendo? 2005, 2021. É preciso verificar. 2005, 201, 546. Ali. Pera, mas que porra? Até essa casuela de emergência existiu. Minha nossa, gente. Quem foi que matou ela? Preciso ir. Quem foi que matou ela? Ela foi assassinada. Foi mal, Tyler. Não consegui parar ele. Ele tá indo pra aí. Saia, saia. Tio, eu não queria. Não vou falar de novo. Você é um puta de um hipócrita. Eu disse pra sair. Oh! Me solta! Prefere passar a noite aqui? Vai logo! Eu falei pra me soltar, porra! Vão logo! Vão logo. E agradeçam por serem da família. Beleza. Família. Pelo bem da Alison, vamos conversar. Sobre o quê? Nós vimos o arquivo. Sabemos da assistência social. Por quê? Por que você virou as costas pra ela? E a Tessa também. E agora, gente? E agora? Ok. É, tá certo. Precisamos conversar. E é isso. O inverno antes da morte da sua mãe foi... difícil. Nossa. Delos Crossing ficou meses embaixo de neve. Fecharam a maioria das estradas e... os suprimentos eram escassos. Todos tinham dificuldades. Especialmente a Maria. É. Ela sempre vivia com pouco. E aquele inverno não tinha nem esse pouco. Nossa Senhora. Mesmo que arranjassem tempo para ajudá-la, eu acho que ela não aceitaria a ajuda. Então, ela estava tendo problemas com a nevasca do século. E você denunciou ela para assistência social? A Tessa denunciou um caso de negligência infantil. Como policial, eu sou obrigado, por uma lei federal, a relatar a alegação ao SAS. Uhum. Cobra! Que fingida! Se faz de amiga, só para apunhalá-la pelas costas quando ela já estava mal. A Tessa ajudou sua família por anos. Tenho certeza que a preocupação dela era real. Claro que você tem. Só seguindo a lei, então.
Tá. Poxa, velho. Por isso que você foi lá em casa aquele dia? O dia que ela morreu? Pra avisar ela da assistência social? Ah, puxa, ela amava muito ela. Vocês. Ela merecia uma chance. Eu não esperava aquilo. Caramba, velho. Tá sendo uma história show de bola, né, gente? Eu não sei. Naquela hora, ela deve ter decidido que era o fim. Achei que sempre contar a verdade um pro outro era a nossa regra número um. Ainda é, Alcizinha. Mesmo assim, você mentiu. Alcizinha. Eu não queria que vocês sofressem à toa. Mas vocês são adultos e a escolha era sua. Eu realmente lamento. Obrigada, tio. E agora, José? E agora? Então é assim? Ah, então é assim. Deve ser bem legal ter uma filha que te perdoa tão fácil assim. Ed, você fica apontando o dedo pra Tessa, mas... Você tem que se responsabilizar pela sua parte na morte da nossa mãe. Vivo me perguntando nos últimos 10 anos o que eu poderia ter feito de diferente. Eu sei que cometi um grande erro com vocês. E tem todo o direito de sentirem raiva. Ser um pai... É bem difícil. Eu dei o meu melhor. E queria dar o meu melhor com você também, Tyler. Se quiser. E aí, Tyler? O que tu diz? Vamos dar uma chance pra ver? Eu tô aberto a tentar. Mas vai demorar um tempo antes da gente ser uma família feliz. Respeito isso. É difícil reconquistar a confiança. Mas sempre vai ter um lugar aqui. Não se tão duro não, né, gente? Botou o anel aí, ó. Um abraço? Não. Nem ferrando. Tá bom, eu vou mesmo ter que expulsar vocês dois daqui agora. O mal não descansa, né? Ah, é. E eu sou o mais malvado. Vejo vocês depois. Valeu. Olha, isso foi bem melhor do que eu tava imaginando. Foi sim. E agora? Qual é o destino, gente? Vamos sair daqui, né? Ei, levanta a cabeça. Se anima. Levanta a cabeça e fica firme. É isso aí. Queria uma cerveja. É meio-dia. Eu sei, mas depois que eu tomar uma, já vai ser de tarde, então tudo bem. Não tem como aproveitar meu sanduíche de pernil sem tomar uma geladinha. O almoço de amanhã tá de pé? Ah, claro. Te mando uma mensagem. Beleza, vamos embora. Fala com ele. Tô olhando. Vocês se cuidem por aí, hein? Beleza, vamos embora. Sou aqui ainda. Sou aqui ainda, né? Vamos fazer isso aí daqui. Alison. Quê? Você tá um lixo. Como você sabe? Porque eu me sinto um lixo. O que a gente faz sobre a Tessa? Nada. Olha, a gente não vai fazer nada. Já chega, Tyler.
Falar com a Tessa? Pra quê? O que é que você quer descobrir? O que é que você acha que ela vai falar? Eu pensei que você amava a gente. César? Delegado, é verdade, ela... Oh, meu Deus. Crianças, eu... Tessa, você precisa ir. Vamos, crianças. Vai ficar tudo bem, ok? Vocês vão ficar bem, eu prometo. Vai embora. Não pode ficar aqui agora. E agora? Oh, Deus. Oh, Deus. E agora, gente? O que vai ser? Onde está todo mundo? A Tessa deve estar aqui em algum lugar. Vou falar com ela. Acho que ouvi alguma coisa. Bom, pelo menos a gente sabe que o mundo inteiro não sumiu. Mas, vendo quem tá aqui, não dá pra descartar o arrebatamento ainda. Eu preciso dar um tempo. Vou fazer umas comprinhas. Você procura a Tessa, ok? Pode deixar. Vamos com a Tessa. Ela tá aqui dentro. O que quer dizer? Temos assinaturas suficientes. Devia pelo menos ser o suficiente para pausar a construção enquanto pensamos no próximo passo. E se a gente marcar uma reunião com o Alaska Wildlife Foundation? Tentar o apoio deles? Olha, Harold, eu preciso ir. A gente pode continuar isso na reunião. Eu tô saindo daqui a pouco. Certo. Olá, Tyler. Eu posso te ajudar? Pode sim. Oi, desculpe incomodar, mas a Tessa tá por aqui hoje? Ela saiu para resolver uma questão de família. Será que eu posso ajudar no lugar dela? Pode ser? Sim, talvez. Quer dizer, a gente foi até a delegacia e deu uma olhada no arquivo do caso da Marianne. Certo. E agora, gente? Vamos falar, né? A Tessa denunciou a Marianne para assistência social. Você sabia? Mais ou menos. Mas eu não me envolvi. Eu achei que não contribuiria em nada. E nem te ocorreu comentar com a gente? Olha, veja bem. Eu não sei como algo desse tipo pode se tornar relevante. E também não quis cutucar nenhuma ferida. E ontem, quando a gente estava na loja perguntando assim, na cara dura? Ali era entre você e a Tessa. Tento não me meter em assuntos amigos, sabe? Por que a Tessa foi pra delegacia naquela noite? Ela estava procurando vocês. Pra saber se estavam bem. Quando ela soube o que acontecesse, ela ficou arrasada. E como é que ela ficou sabendo disso tão rápido? Não lembro quem foi que ligou. Mas sabe como funciona. A fofoca corre rápido. Foi só o delegado ligar o carro que todo mundo já estava sabendo. Tá, beleza. Ok. Valeu. Olha, eu sinto muito por não serem tão bem recebidos em Delos. Pra não dizer pior. Alisson, você sabe disso melhor do que qualquer um. A morte da sua mãe feriu a comunidade como um todo. Olha, eu não vou falar que passei pelo mesmo que vocês, nem de longe, mas aquele foi um terrível livrete dos limites da confiança. Uhum.
Dá pra entender, mas precisamos saber o que realmente aconteceu. Vocês merecem. E sinto muito se tem pouca gente que possa ajudar. Mas é preciso dar tempo. Principalmente para Tessa. Escuta. Fiquem à vontade para me fazer mais perguntas, tá bom? Aí. Sim? Você tinha pedido para eu te lembrar da reunião que vai ter. Então... Lembrado. Sim. Eu tô indo num minuto. Então, crianças, tem mais alguma coisa que vocês querem conversar comigo? Você chegou a ouvir algum boato sobre a nossa mãe? Tipo, quem poderia ser nosso pai? Eu sou muito fofoqueiro. Sua mãe era próxima de alguns homens, mas se algum deles era seu pai, eu não saberia dizer. Ih, a fintiquinha. Vamos nessa. Mas olha, eu... Nossa. Eu sinto muito. Eu realmente preciso ir. Michael, será que você poderia terminar o depósito e fechar a loja? É claro, pode deixar, chefe. Até mais. Os dois não estão a fim de quebrar um galho e passar a tarde trabalhando de graça? Por que não? A gente veio falar com a Tessa e ela não tá aqui. Ela tá no cemitério. Foi visitar os pais dela. Aí, que tal assim? Por que vocês não me ajudam a fechar a loja? E aí a gente pode ir junto pra lá. Faz tempo que quero visitar meu tio. A gente não pode só esperar ela voltar? Eu não tô super afim de ir até lá. Alison, não vamos visitar o túmulo dela. Eu tô indo lá começar o trabalho no depósito. Tyler, me encontra depois? Pode ser. Me dá só um segundo. De onde você tirou aquela pergunta sobre o nosso pai? É só que eu pensei em quem ele poderia ser. E se ele sabe de alguma coisa que pode ajudar a gente com essa bagunça? Como? Ele nem fez parte da nossa vida. Além disso, a Marianne sempre dizia que a gente não tinha pai. Ela podia ter Maria no nome, mas duvido que ela seja uma candidata para a Imaculada Conceição. Então, você não parece muito a favor do plano, né? Como eu disse, não estou muito animada em ir para o cemitério. Eu sei. Mas eu vou estar lá também. E o Michael? Eu não sei se eu quero envolver ele nisso. É ele que se dispôs pra poder te apoiar. Pra mim, tá. Olha, a gente tem que fechar a loja, então... Vai lá ajudar ele. Certeza que você vai ficar bem? Sim, não precisa insistir. Oh! Beleza, agora... Onde danado é esse depósito? Tá, já fiz a contagem dali. Mas ainda preciso confirmar umas coisas. Nada muito difícil. Vai ser mamão com açúcar. Ah, é? Você é o bonzão, então. Tipo, é só contar o que tem numa prateleira, né? Vamos começar com o mais fácil, tá? Vai lá pro fundo e... Me fala quantas latas de molho de tomate e molho Benny a gente ainda tem. Ok. O que será que tem na caixa? Não é isso. Molho de tomate. Esse aqui? Molho de cheddar. Eca. Sua irmã adora esse negócio. Ela come direto do pote. Jesus. O que será que tem na caixa? Não foi isso que o Michael pediu. E onde está esse tomate?
Não é isso. Por que, que eu tô parado olhando pra isso? Eu vou saber. Ô, meu, tá assim meio que mato. Aqui. Pera aí, deixa eu contar. 12. 2. Deixa eu ver. 14. Tem 14 latas de molho de tomate molto bene. Ok. Parece que tá certo. Cara, eu sou muito bom nisso. Esse era fácil. Preciso que conte os alvejantes pra mim. Tô indo. Alvejante. Seis? Tá bom. Nada mal, Tyler. Nada mal. Cuidado, hein? Vou roubar seu emprego. Pode ficar. Tá. E agora? Vem me ajudar com isso aqui. E aí? Preciso da sua opinião nessa obra de arte. Isso era pra ser eu? Sim, claro. Olha o cabelo. Perfeito, né? Tá lindo. De verdade, Jade. Aí. Nem vem me zoar. Não tô. Talvez um pouquinho. Mas eu gostei. Sério. Bom, ajuda que eu tenho um ótimo modelo. Então era isso que você tava fazendo enquanto eu trabalhava. Tá, vou confessar. Sou quase um faz-tudo. Faz tudo. Acho que você errou aqui, hein? A quantia total é 36. Mas que audácia! O quê? É pra você não tomar uma bronca. Tem razão. Não tô na minha melhor forma. Tá. Quer que eu olhe mais alguma coisa? Só um último pedido e você vai estar livre desse inferno. Manda. Pode contar quantas pelúcias tem naquela caixa ali? Ok. Pelúcia. Qual é a caixa? Qual é a caixa? O único alimento processado que a Marianne deixava a gente comer. Ela achava bom demais pra recusar. Não foi isso que o Michael pediu. Não é isso. Ai, vamos ver o que nós essa caixa. O que será que tem na caixa? Eu sei. Meu. Olha essa caixa, Mike. Não é isso. Por que eu tô parado olhando pra isso? Eu sei também. Tamo precisando disso em casa. Por que eu tô parado olhando pra isso? Porra, mano, cadê essa caixa? Vamos dar aí uma pista aí, não? Achou a caixa de pelúcias? Esse lugar aqui tá cheio de caixas. Eu vou levar um tempinho. É bem lá atrás, perto da porta do restaurante.
E uma vez eu bebi isso numa festa. Não acabou nada bem. Alguma história pra contar? Tipo, talvez. Mas eu não consigo lembrar de nada que faça sentido. Então... E agora? 8? 11? Ainda tem 11 naquela caixa. Eu contei errado? Michael? Ai, mas que porra! Desculpa. É que eu não consegui me segurar. A primeira lição que se deve aprender na arte antiga do inventário. Nunca baixe a sua guarda. Você não tem ideia do que você começou. Ó, o primeiro que acertar 3 ganha, hein? Fechou? Fechou? Te peguei. Te peguei. Mais um já era. Você vai sentir minha ira. Ai, caramba, que brega. Ah, não pode ser. Esse é o seu melhor, Bronan. Eu tenho uma tática. Me aguarde. Ah, é? Vamos ver. Ah, bem na sua cara. Ah, porra. Ah, então é assim seu dia normal de trabalho? Não, geralmente não tenho companhias tão atraentes. Eu vou contar tudo pra Alison. Ela sempre se tranca no escritório. Além disso, sua irmã pode ser gata. Mas não faz meu tipo. Tá rolando o clima. Te peguei. Ah, você é bom mesmo. Falei pra não duvidar da minha mira. Beleza, eu nunca mais vou cometer esse erro. Tá bom. Olha só, eu preciso terminar o inventário logo. A sua irmã também já deve ter terminado. Vai. Bora pra Gruta da Vadiagem. Ah, o quê? É o nome do sofá que eu e Alison sentamos nos descansos. Ah, ok. Beleza. Deixa eu ver o que vocês fizeram com o lugar. É o rato almiscarado sarnento? É sim, hein? Ah, tá vendo aquele pote? É pra você. Quê? É uma truta que eu peguei ontem no buraco do abutre. Eu assei ela com a minha marinada de primeira. Isso é muito legal da sua parte. Valeu. Você parece surpreso. Não, desculpa. É que eu não tô acostumado com alguém sendo legal assim comigo do nada. Ah, a gente tem que ver isso aí. E agora? Isso é uma foto de um padre com coraçõezinhos? Aham, esse é o padre gato que ministra os estudos bíblicos com a Tessa. Só pra deixar claro, isso foi obra da Alison. Ela tinha uma queda enorme por ele. E ele é bem... bem gato. Porra, claro. Lembro dele de quando eu era pequeno. É o Padre Batista. Pois é, agora ele tem o estilo de coroa, gato, tá vendo? Tô vendo. Será que vai rolar o clima aí, gente?
Sério? Você também curte Duplex Tour? É, a Alison que me passou. A gente ia num show deles em Janeiro, faz uns meses. Show de bola. E o que aconteceu? Já ouviu falar de Moonrock? A gente inventou de fumar um pouco antes de ir pro show e deu ruim. A gente mal conseguia se levantar. É, não foi muito esperto. E... acabei. Tô surpreso que a Tessa deixou você pendurar isso. É, ela odeia isso. Mas contanto que eu não imponha o meu estilo de vida na frente dos clientes, ela não abre a boca. Cara, deve ser cansativo ficar educando essa gente toda hora. Eita, eu não educo ninguém. Por abrir Michel, a mente na minha cidade, teria que trabalhar dois turnos. E ainda me pagariam muito mal. Oh, espero não estar me metendo demais, mas... você já ficou com alguém de Delos Crossing? Eu saí um tempinho com um cara no ensino médio, mas... a gente era bem discreto. E mais... alguns outros. Mas isso é complicado por aqui. Mas e você? Já ficou com algum cara? Quer dizer, presumindo que você prefira caras, o que eu meio que já fiz. Eu ainda tô me resolvendo. Eu não sei se eu fui feito pra um relacionamento, sabe? Sei, claro. E você não precisa colocar nenhuma pressão pra começar alguma coisa. Tá, beleza. Mas valeu. Se sente sozinho em Delos Cross? É, às vezes, né? Por isso que sempre que eu vou pra Janeiro, eu trabalho com a CJ, conheço gente nova. Sou eu que tenho que seguir com a minha vida. Ninguém vai fazer isso por mim. Ah, entendi. Enfim. E aí? Você acha que o Tom dá conta de ser prefeito de Delos Crossing? Ah, eu não sei. Ele é legal. Ele não é um completo incompetente. Bom, não importa. Votar nele é votar na Tessa. No fim, é ela que ia mandar. Imagino que você não seja muito chegado na Tessa. Sabia que sempre que eu coloco cartazes de eventos LGBTQ+, ela cobre eles sem querer? Meu Deus, que merda. Ah, não tem nada a ver com Deus, confia em mim. Ter uma crença não quer dizer que você precisa usar ela contra as outras pessoas. É uma escolha. É, eu concordo. E aí, ele é um chefe da hora? Da hora? Tenho quase certeza que nunca usaram essa expressão pra descrever o Tom vai com as outras. Mas ele é de boa, quer dizer, já tive chefes piores. E aí, ele é o chefe da hora? Porque errado, gente. Da hora? Tenho quase certeza que nunca usaram essa expressão pra descrever o Tom vai com as outras. Mas ele é de boa, quer dizer, já tive chefes piores. As políticas do Tom. Já foi. Tá bom. De novo. E aí, ele é o chefe da hora? Da hora? Tenho quase certeza que nunca usaram essa expressão pra descrever o Tom vai com as outras. Mas ele é de boa, quer dizer, já tive chefes piores. Tá bom. Tá bom. Tenho que admitir, é bem estranho finalmente conhecer outro Ronan. Você tá falando do Ronan original? Fui eu que nasci primeiro, tá? Ah, é mesmo? A Alison tinha dito que foi ela. Bom, nossa mãe nunca contou quem foi, mas fui eu. Então, por que é tão estranho me conhecer? Porque eu só ouvi de vocês pelas mil histórias que a Alison contou. Ela me contou tudo sobre você. Fire Reed, sua transição. Espero que não tenha problema, inclusive. Não, tá de boa. Ela me perguntou primeiro. É, imaginei. Ela é uma moça de valores que te ama como ninguém. Eu sei. É, mas... então, você deve ter sido a primeira pessoa a ficar sabendo depois da Alison. Que bom que confiou em mim. E é ótimo finalmente te conhecer pessoalmente. Gostei do que vi.
você também não é nada mal. Eu tento não ser. Ainda mais quando eu quero impressionar um cara. Então, quando eu falei pra vir pra jornal com a gente, não era da boca pra fora. Eu sei. Eu... É, eu tenho uma galerinha lá. Seria bem-vindo. Se encaixar. Que conceito. E você não tem ideia de como uma família só sua pode ajudar muito. Vai rolar o clima aí, tá vendo o sinal, hein, gente? De muita coisa, já perdi a conta. Saquei. Posso te fazer uma pergunta? Mas é claro. Vai lá. Por que você se importa tanto se eu me mudar pra Junô? Olha, foi o que eu falei antes. Quero te conhecer melhor. Porque eu sou muito fascinante, né? Pra falar real, sim. Você é um ser único, Tyler Ronan. Valeu por tudo, mas talvez você esteja procurando por algo que eu não sou agora. Ah, porra, será que eu deixei o clima estranho? Não, nada disso. Relaxa. É só que tá tudo meio confuso agora. Não, é claro. Saquei. Foi mal por isso. Ah, tá tudo bem. Eu até curti o seu elogio. Eu percebi alguma coisa aí. E aí? Tô plantada no balcão faz uma hora esperando os dois tontos voltarem. Vocês estão prontos pra ir? Acho que a gente já fez todo o estrago possível aqui atrás. É, vambora. Que vocês dizem? Comenta aí, hein, gente. Deixa aí no comentário, hein? E não se esqueça, hein? Se inscreva no canal. Deixa o like aí. Vai lá no Roxo também. Compartilha. Chegamos. E vamos embora pro vídeo, meu povo. Vamos embora. Valeu por me arrumar uma carona. Tá suave. Não quer carona pra voltar? Não. Tô mais afim de uma caminhada. É pertinho. E também, tô afim de curtir a paisagem. Tá bom, então. A Tessa deve estar no túmulo dos pais, que fica perto da entrada. É só procurar uma árvore torta. Não tem erro. Vou lá bater um papo com meu tio. Boa sorte. Sério. Tum-tum-tum-tum-tum. Procurar uma árvore torta. E essa cara de quem viu o fantasma? Eu nunca fui muito fã de cemitério. Acabei entrando no cemitério. Ainda mais depois de... Tu é doido, macho. Prometo que depois daqui a gente vai pra casa ficar de boa. Beleza? Vamos embora. Comer do cemitério. Por essa bendita árvore torta. Então, você já voltou pra... Shhh, vai lá baixo. Melhor? Por que todo mundo acha que tem que sussurrar no cemitério? Sei lá. Vai ver um negócio de neurônio espelho. O quê? Ah, tipo, quando a gente boceja. Ah, é. Bom, enfim. Você voltou alguma vez pra cá? Desde o funeral? Não. Nunca tive motivo. Ainda bem. Nossa mãe fazia a gente vir sempre aqui. Vamos ver se eu vou aqui. Mãe, por que a gente vem sempre aqui? Te incomoda? Não, só é estranho porque a gente nem conhece essa gente. Quer dizer, tirando a mãe do Ed. Não custa nada dizer oi. Porque eles estão solitários. Isso mesmo, meu bem. E, às vezes, mesmo sem você ver eles, ficam junto de você. Aqui. Será que pode ir? Pode ir aí? Sim, sim. Ela amava a gente. E muito. Mas às vezes todo aquele amor estava machucando ela. Será que foi tudo por medo de perder a gente?
Pode ser. Bom, a árvore torta tá aqui, mas sem a peça. Vamos procurar o túmulo dos pais dela. Só pra confirmar que é o lugar certo. Você acha que o Michael poderia ter se enganado? Nadica. Árvore torta. Pera, essa aí é que a gente chamava de torta de árvore? A própria. Por que a gente não chamou de Liam Golder? Que puta desperdício. Vai ver porque a gente ia curtir a Britpop na época. Nadica. Perdida em meio ao caos da história. O que isso significa? Não sei. O Michael deve saber. Também não sei, eu não vou ler de fundo, não. Cadê aqui? Cadê? Ano passado, foi bem difícil pra ele. Ele ainda não se pressionou. Onde é que está? Há quanto tempo? Aceita uma companhia? Pode vir, fique à vontade aí. Então, bem. Curto e simples. Gostei. Vamos aí. Falta pouco pra olhar. Lewis. Ele não era aquele pescador famoso? Pois é. O Ed sempre vê a reprise do programa que ele participou. Tem umas horas que dá até pra ver a cara dele. Super bizarro. Então... Como é que você tá indo? Tudo tá tão bagunçado. Aonde é que você tá indo? Então, como é que... Peraí. O Michael falou que fica perto da árvore torta. Então, como é que... Alison, você vem? Eu já tô indo. Bom, tenho que ir pra garantir... Yazi. Esse nome me é familiar. Transportador Yazi. Ele transportava lenha pra serraria. Ah, é. Ele buzinava pra gente direto. Deleon. São essas. Não acredito que ela já foi. E aí? E agora? Olá, dona Águia. Crianças. Tá na hora. Na hora. Cadê? A gente tem mesmo que ir, Ed. Pode segurar na minha mão, se quiser. Não preciso de ajuda pra andar. Vai ser rápido, tá bom? Aí a gente vai comer. Dia do final. Eu nem lembro direito. Talvez seja melhor assim. Acho que nenhum de nós dois tá muito empolgado pra reviver o que aconteceu pra lá do portão. Eu... Sei que a gente disse que não ia visitar o túmulo. Mas parece ser o certo fazer. É... É mesmo. Onde fica esse túmulo? Você se lembra onde ela tá? Não. E se ajuda alguma coisa, eu lembro de ficar encarando a água durante o funeral. Alison, por favor. Não, eu não vou! Alison, volta aqui! Olha. A gente mal chegou e eu já tô... Pois é. Se ainda tinha alguma esperança disso ficar mais fácil, ela foi embora. Pelo menos dessa vez ninguém vai me mandar pra longe. Eu vou lembrar dessa. Depois, eu e você conversamos ali perto daquele totem, não foi? Será que dá pra rever isso? Não custa nada tentar.
É, foi por aqui que eu saí correndo. Vamos ver. Não vou deixar levar em você. Eu vou falar a verdade. Você jurou, Alison. Eu vou ficar bem. Não se preocupa comigo. Nada por aqui. Eu sei que eu já devia ter superado esse negócio do Brown, mas eu realmente queria que você tivesse me aceitado. É, eu também. Olha, eu não fiz promessa nenhuma aquele dia. Foi você. Olha. Será que Bola de Neve já vive aí? Corujas das Neves tendem a viver cerca de 10 anos. Ah, descanse em paz, Bola de Neve. Esse lugar é familiar. Eu esqueci como foi difícil pra Marianne quando a mãe do Ed morreu. É, a gente tinha só 4 anos, mas foi. Era uma das poucas amigas que ela tinha. Ela sempre falava que nunca teria se encontrado em Dallas Crossing se não fosse pela Kelly. Você acha que foi isso que desencadeou? Você sabe. Com certeza não ajudou, mas não. Foi anos depois. Nadica. Nadica. Não é aqui. Por que é que eu não consigo lembrar? Onde ela tá? Achou aí, ó. O Marianne. Ronald. Alison. Esse é o... O que aconteceu com você? O que? O que aconteceu? Por que você não falou nada? Nós éramos seus goblins. Você não precisava fazer tudo sozinha. Ih, rapaz. É bem triste, não, gente? É uma história meio... Tessa? Crianças. Eu... Eu não esperava que... Mas o que... O que fazem aqui? O que você está fazendo aqui? Se sentindo culpada, talvez? E agora? O que vai rolar? Quando partirmos, nossos túmulos são tudo o que resta de nós nesse mundo. E deixar o dela caindo aos pedaços seria cruel. Eu não sou cruel. É cruel o suficiente para denunciar nossa mãe. Eu queria proteger vocês. A Marianne só piorava cada dia. Eu fiquei com medo que do jeito que as coisas andavam, um dia... A gente ia acabar morrendo? Não, isso de novo não. Me recuso a ser a responsável pelas decisões dela. A Marianne estava bem até você denunciar ela. Ela estava vivendo de doações há anos. Tem um limite para quantas vezes você pode aparecer entorpecida numa entrevista de emprego. Isso se você aparecer. No final, ela se isolou de todo mundo.
Tava sozinha e sem saída. Ela tinha gente. Tinha gente. Até você ameaçar levar a gente embora. Eu não podia deixar ela arruinar vocês também. Estavam roubando pra ela. A mãe de vocês nunca quis fazer parte dessa comunidade. E sempre achou ser melhor do que todos nós. Uma garotinha mimada brincando de princesa na floresta. Se ela tivesse só constituído uma família em vez de ficar saindo com homens casados. É só perguntar para o Sankensky como seria melhor para todo mundo. Como é que é? Nossa. O que aconteceu entre eles? Foi da boca para fora, por favor. Deixa isso para lá. Tessa. Só sei que, seja lá o que for, fez a Laura largar o Sam. Eu nem devia ter falado nada sobre isso. Prometi que não iria. Desculpe, crianças. Merda, mais coisas. Eu sei que a Marianne não ia aceitar sua ajuda. Mas tinha que ter um jeito melhor de lidar com isso. Ainda mais se ela estivesse tendo algum tipo de crise. Isso, tem razão. Eu podia ter feito muito mais e... muito melhor. Eu sei que cometi erros. Só me resta agora pedir desculpas. Se eu pudesse trazer sua mãe de volta, eu traria. Não, mereço o perdão de vocês. Muito menos o seu, Tyler. Mas se tiver um lugar para mim em suas vidas, queria fazer parte. Mas primeiro eu preciso saber. Você me aceita como eu sou? Fiquei pensando nisso desde que você voltou. Eu acredito que minha vida é melhor por ter seguido a palavra de Deus. Mas eu também acredito que nem sempre entendemos o que ele está dizendo. Orei por uma resposta. E vendo você aqui e agora, um homem forte e sensível, acredito que ela chegou. Significa muito pra mim. Obrigado. Tessa, eu sei que os últimos dias foram difíceis. Mas e se a gente começar de novo? Mas não depende muito de mim. Tyler. Vê, né? Tô cansado de me isolar. Se a gente não deixa as pessoas crescerem, então que tipo de chances a gente vai ter? Obrigada. Aos dois. Não sei da história toda da mãe de vocês, mas com certeza é muito sofrida. Ela sempre dizia que vocês dois eram a única sorte dela. Vou me esforçar mais para perdoá-la. Espero que vocês também. Caso estejam no centro amanhã, passem no café. Pago o almoço. E vai ter bolo de coco no menu? Sabe, acho que pode ter sim. Até amanhã, então. Até lá. Vamos. Uhum. Essa história tá longa, gente. Que conversa, hein? Pois é. Eu já tinha desistido total dela. Mas, pelo que parece, pessoas podem mudar. Pois é. Tô me sentindo mó babaca agora. Você não quer tirar um cochilo? Cochilo? Depois de hoje, eu preciso hibernar. E se a gente achar a caverna do velho urso pra você? Que tal parar um pouquinho? Que vista linda, né? É. Saquei porque os cemitérios ficam em lugares bonitos. Dá uma certa aliviada na dor. Olha. Sei que tá difícil. Mas valeu por ter passado por tudo isso comigo. Fireweed era ótimo. Mas não tinha ninguém lá que me apoiasse desse jeito, sabe? Você é a única. Tudo pelo meu irmão, né? Ser pelo meu irmão é muito significativo. E é por isso que eu tô tentando te agradecer, Alison. Não precisa, você sabe. Você salvou minha vida, Alison.
Tá, pra depois você ficar preso em Firewind e perder o resto da sua infância. Pera. Você ainda se culpa por isso? Não. Não. A escolha foi minha. É que... Eu roubei sua vida, Tyler. E eu acabei jogando ela fora. Não fala isso. Você tá indo pra Denali. O Michael vai virar um chefe famoso e eu o que eu tô fazendo? Nada. Nada? Você tá quase se formando em economia. E sua arte é incrível. É sério. Para de se colocar pra baixo. Assim que a gente resolver essa bagunça, a gente vende a casa. E aí você vai pra Junô e vai arrasar lá. Você fala como se fosse fácil. Não. Fácil nunca foi uma opção. Mas a gente sempre dá um jeito, né? Você tá certo. Aí. Para onde quer que o Tyler guarda florestal vá, é bom ele sair do isolamento e visitar a cidade grande de vez em quando, ok? Pode deixar. Mas olha, acho que ainda vai demorar. Temos tempo. Ah, sim, é claro. Temos sim. Então, acho que a gente sabe a história agora, né? A Marianne estava cansada de Delos e Delos se cansou dela. Acho que era muito orgulhosa. Mas se esforçou demais por muito tempo. E quando ela chegou no limite dela, não tinha ninguém para ajudar. Nem mesmo a Tessa. Ou o Ed. E quando soube que assistência social vinha, ela... Desistiu. Mas matar suas crianças? Sério? Eu não sei. Parece que ainda tem alguma coisa faltando. Sabe? A gente nunca vai entender o que se passava na cabeça dela. Acho que nem ela entendia. Muito triste. E pelo jeito sempre vai ser assim. Eu vou capotar assim que eu sentar no sofá. Melhor nem chegar perto. A gente ainda tem muita limpeza pra fazer. Sério mesmo? Ai, quem empacotar mais fica com o sofá grande hoje. Fogo. Alison. Vou pegar o extintor de incêndio. Caramba. Tudo bem? Caraca, velho, só botar fogo lá na casa dele. Pode deixar. Tinha um cara e ele me acertou no rosto com a porta. Que cara? E como é que ele era? Eu não sei bem. Não dava pra ver direito e ele tava todo de preto. Por que alguém tentaria queimar nosso celeiro? Sei lá. Mas eu juro que vou descobrir. Ô, vem dar uma olhada nisso. É uma caixa embaixo do celeiro? É, que bizarro. Eu acho que o fogo começou aqui. Então, ele estava tentando queimar o que tem aí dentro? Vamos lá dar uma olhada. É só tirar mais umas madeiras pra gente chegar nela. E onde a gente encontraria a ferramenta pra isso? Ô, vem dar uma olhada nisso. É uma... Essa madeira aqui parece mais nova. Aquele canto ali era só terra. Pras galinhas. Ela sempre falava de como queria cultivar de tudo nesse lugar. Pequena casa na tumba.
Gente, ele revirou mesmo todo esse lugar. Ele procurou debaixo do tapete. A gasolina já estava aqui hoje de manhã. Não foi ele que... Esse cara precisava mesmo ter quebrado tudo? E foi o Ed que te ensinou a apagar incêndios? Não, aprendi sozinho. Agora a gente já sabe se ele é do grau. Cuidado. Tá tranquilo. Olha, eu só conheço uma pessoa que se daria o trabalho de decorar um cofre assim. Mary. Vamos abrir. O que é aquilo? Algum tipo de gravura. Mas eu não sei bem o que é. Achou alguma coisa? Me dá só um minuto. A gente escreveu história pra cacete. Três dígitos. Alguma ideia? A Mary não foi muito boa com números. Mas essa, gente. Deve ser só quebrar o cadeado. Deve ter alguma coisa aqui dentro que vai ajudar a abrir. E de preferência sem destruir a caixa. Oh, essas coisas duram bastante, hein? Ótimo. Mais faxina. Alicate. Pelo menos você ainda está aqui. O cuzão até zoou as gavetas. Isso que vai quebrar o cadeado. Não vamos perder tempo. Eu acho que ela não sabia quão babaca ele poderia ser. Não é, gente? Foda. Que pesado. Esse cara aí tentou forçar a Marianne a abortar. Mesmo ela querendo a gente. Isso é tudo. Meu Deus do céu. Então, a Marianne escondeu uma caixa embaixo do celeiro que estava cheia de cartas do nosso pai ausente. Ele virou o lugar todo de cabeça para baixo e não levou nada. Tudo que ele queria era aquela caixa. E ele estava disposto a queimar o celeiro para se livrar do que tinha dentro. Você sabe o que isso quer dizer, né? Aham. O cara teve um caso com a Marianne. E depois ele queria queimar as evidências. Ele deve ter ouvido que a gente vinha limpar a casa. E ficou com medo da gente achar. Sabe, eu ainda tô com a impressão que eu já vi ele alguma vez. Alison!
Não sei você, mas eu não esqueci de nenhum detalhe daquela noite. Eu diria a mesma coisa, mas dessa vez é diferente. Eu preciso ver o resto. Mas você sabe o que acontece pra lá. Aí é que tá. Eu não tenho tanta certeza. O caçador! Tinha alguém aqui aquela noite? Na floresta? Não. Matou ela. Era só o caçador! Você tava meio comigo, né? Não, não. Era o caçador, colérico. Quê? Do que você tá falando? É que eu... Eu achei que tinha visto o caçador colérico. Mas acho que era só um idiota. Idiota que ficou parado lá. Só assistindo enquanto a nossa mãe me caçava com uma escopeta. Será que foi o mesmo cara? Talvez. Tipo, tinha que ser ele, né? Eles estavam com a mesma roupa de pesca. Ou todo mundo que tá mexendo com a gente combinou de vestir a mesma roupa. Peraí. Ele já tinha vindo aqui antes. Não tinha? Uns dias antes da Marianne morrer. Talvez? Calma aí. Você tá sentindo? Tyler, aí não. Nossa mãe brigou com alguém no pier. Pela gente. A gente precisa saber se foi o mesmo cara. Mas e se não for essa lembrança? E se for? Eu não aguento isso de novo. A gente tem que arriscar. Será que tem mesmo? Tipo, alguém acabou de tentar queimar nossos elementos. Claro. Isso significa que a gente deve estar perto. Eu não vou naquele pier. Só mais uma vez. Vamos. Tem sempre só mais uma vez. Toda vez que a gente pensa que acabou, aparece uma novidade. E se for a única chance da gente descobrir quem é o nosso pai? Aí a gente vai e vive nossa vida sem ele. Como a gente sempre fez. Porra, a gente precisa saber a verdade. Por ela. E se eu não quiser saber a verdade? Hein? Você já pensou nisso? Não. Você só pensa na droga da verdade. Você tem que assumir sua responsabilidade na morte da Marianne. Quê? Como você pode falar isso pra mim? Não falei. Mas eu falei, né? Hoje, pro Ed. Mas eu juro que aquilo não foi pra você. Então não dá mais nem pra confiar na nossa voz? Cara, eu não sei. Alison. Tá bom. Vamos lá. Muito bem, Alison. Ai, cuidado, tá pisando no meu pé. Se houve alguma coisa, quieta. A mãe não pode ver a gente fora da cama. A gente quase conseguiu. Era a gente assistindo a briga da Marianne com o cara. Tenta se concentrar nele, beleza? Tenta não pensar em mais nada. Então você veio aqui pra ver se eu continuava na minha? Não devo nada a você. Você anda meio instável ultimamente. Eu ando instável? Eu ando tentando sobreviver. Se quer garantir que eu não fique maluca, podia ajudar a gente. Empresta uma grana. O que aconteceu? Por que será que parou? Não dá, Tyler. Porra, mas a gente estava tão perto. O
Desculpa. Mas pra mim deu. É assim. Você vai desistir. Justo agora. Caramba, você não pode fazer isso. É por ela. A Marianne se foi, Tyler. E nada que a gente fizer vai mudar isso. Não vai. Por favor. Não dá pra continuar fugindo, Ali. Isso só piora as coisas. É verdade. Caramba, rapaziada. Show de bola, hein? Ai, cuidado! Você tá pisando no meu pé. Você consegue escutar? Quieta. A mãe não pode ver a gente fora da cama. Tem dinheiro. Eu nunca te pedi nada, mas elas precisam de você. Vai rolar, não. Eu tenho tudo pra acabar com você naquele celeiro. E o que você acha que acontece depois? Mas como assim? Se essas crianças tivessem um pai, você acha que algum juiz deixaria que ficassem com você? Não, você não tem direito nenhum sobre minhas filhas. Dá o fora da minha propriedade. Já! Se aparecer aqui de novo, eu vou matar você! Não, isso. Caramba! E aí, rapaziada, o que vocês acharam aí? Então vamos continuar próximo episódio. Eu creio que tem mais, né? Porque não vai parar só nisso, né? Se tiver, amanhã a gente continua. Se não, a gente continua com o outro aí. Mas obrigado. Compartilha aí, gente. Deixa o like. Tola o dedo aí. Vamos botar pra frente esse canal, se Deus quiser.